você viu no título, chegamos aos 500. 500 inscritos, graças ao nosso bom Deus. Gente, muito obrigado de coração a todos vocês que estão chegando aí no nosso cantinho. Só tenho que agradecer, gente. Só tenho que agradecer primeiramente a Deus e depois a vocês. Gente, ontem que eu vi que a gente tinha chegado nos 500, só que eu quis esperar um pouquinho mais, né, pra até hoje, pra passar um pouquinho dos 500 pra mim ter certeza, né, porque sempre tem uns que saem, né, sempre tem aqueles que trocam inscrição e acabam só esperando a nossa inscrição e saem, né, mas fazer o quê? Mas eu não sou desses, vocês, tem gente aí que já tá me conhecendo, que a gente já tá criando amizade, e sabe que eu não sou desse tipo de pessoa. Se eu me inscrevo no teu canal, eu vou ficar com você até o final. Pode ser que às vezes eu demore de ver os teus vídeos, de te acompanhar, porque tem muita gente mesmo. Eu fui fazer uma relação ali, ó, no meu caderno, do pessoal que é fiel a mim, que me segue certinho, pra me seguir também, gente, passou de 100. Eu falei, meu Deus, mas tudo bem, a gente consegue, né? Gente, nem que eu demore, mas eu vou. Eu vou no canal de vocês, eu vou assistir o vídeo de vocês. É porque vocês sabem, né? Vocês também aí estão na luta aí junto comigo. Sabe que é difícil acompanhar todo mundo, mas a gente tenta, a gente vai conseguir sim. E pode ser que eu demore de responder. Tem gente que fica brava da gente demorar de responder as mensagens de vocês. E tem gente que acaba até saindo por causa disso. Gente, não faz isso. Vai demorar, pode ser que na mesma hora eu tô ali já mexendo no YouTube. Aí eu respondo a vocês, mas pode ser que demore, porque eu não tenho só o YouTube pra cuidar, né? Eu tenho a minha casa pra cuidar, tenho meus filhos pra cuidar, meu marido, né? Então, mas eu vou responder. Toda hora que eu tenho um tempinho, eu tô indo lá mandar mensagem pra vocês, retribuindo. Mas é assim mesmo. Então, pode demorar? Pode. Mas eu vou. Então, não fiquem tristes e nem bravos comigo, por favor. Vocês sabem, vocês estão aí na caminhada aí, né? Sabem que é assim mesmo, né? Então, gente, muito obrigado. Eu tô muito feliz. Eu vibro que a cada 100 inscritos eu fico, ó, eufórica. Eufórica mesmo. O Eduardo fala, calma, menos, porque ainda tem mais aí pela frente. Eu falei, sim, eu sei que tem mais pela frente. E eu vou comemorar, eu vou gritar, vou vibrar o resto que vem pela frente também, se Deus quiser. E tem gente aí também que tá lutando pra conseguir, né, os seus 200, 300, 400. Gente, uma coisa que eu tenho pra falar. Eu sempre fui uma pessoa muito ansiosa. E o canal tem me ajudado a controlar bastante a minha ansiedade. Nossa, eu tenho mudado bastante nessa situação, sabe? Nessa parte. E eu tenho sido bem calma nessa parte aí de inscritos. Porque não é uma coisa que é fácil. A gente tem que lutar muito pra conseguir. E eu tenho tido muita paciência. Porque como eu não... Paciência aqui, zero, né? Mas, nossa, eu tenho... Impressionado a mim mesma. Então, a questão é ter paciência. Se você não tem paciência, aqui no YouTube você aprende a ter. Eu aprendi a ter paciência. E fé em Deus sempre, gente. Eu sempre, tudo que eu vou fazer, eu ponho Deus na minha frente. Falo, se for pra ser, Deus vai me ajudar. Se não for pra ser, não vai ser. E, tipo, nossa, só tem vindo pessoas maravilhosas. Deus só tem colocado pessoas maravilhosas no meu canal. E eu agradeço muito a Deus, agradeço muito a vocês pela fidelidade. Tem muita gente que é fiel ao nosso canal, que nos acompanha, curte, comenta. Nossa, muita gente mesmo. Muito obrigado, gente, ó. Muito obrigado. De coração. De coração mesmo, gente, tô muito feliz. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês. Que vocês tenham sucesso. Sucesso mesmo.
Tem gente aí que já chegou aos 1.000 inscritos. Eu vibrei, eu comemorei junto com vocês. Tem uma amiga que chegou aos 2.000 inscritos. Nossa, eu não invejo, não tenho inveja de vocês. Eu fico feliz, feliz mesmo por vocês. E fico, tipo, só imaginando. Falei, daqui uns dias é eu. Se Deus quiser, eu vou chegar lá também. E que vocês continuem crescendo, que venha 1.000, 2.000, que cada vez venha mais, muito mais inscritos para vocês. Assim como também eu peço a Deus que mande inscritos para mim. A gente sabe que inscritos é mais fácil, né? É mais fácil, não tão fácil, mas é mais fácil de conseguir do que as horas, né? Para conseguir monetizar o canal. Então, estamos todos aí nas lutas, né? Na luta para conseguir as horas. E eu fiz umas playlists agora, gente, no meu canal. Então, você que tem tempinho aí, entra lá no nosso canal, coloca as playlists lá, deixa lá tocando lá, né? Os vídeos lá, deixa lá aparecendo os vídeos e vamos limpar a casa, mulherada. Vamos limpar a casa escutando nossas playlists lá para ajudar a gente nas horas, né? E você também que tem playlist aí no seu canal, que ainda não foi monetizado, que ainda precisa de horas, deixa aqui nos comentários pra gente que eu vou assim, eu vou lá assistir, colocar a playlist lá de vocês lá pra tocar e limpando a casa aqui, fazendo almoço, escutando aí os vídeos de vocês. Então, se vocês puderem nos ajudar, gente, por favor, vão lá assistir os vídeos anteriores que vocês ainda não viram. E que tá muito legal, gente, muito legal mesmo. Então tem as nossas playlists lá, eu coloquei bastante, separei em pastinhas, sabe? Pra ficar bem organizadinho, vocês vão gostar, tenho certeza. E já é uma dica, ó, uma dica pra você que não tem, faça playlist no seu canal, porque fica mais fácil pra gente poder ajudar vocês também, né? Então é isso, gente, eu não vou mais falar, né? Porque a pessoa nunca fala, quando começa a falar, não para mais. Esse vídeo era só um vídeo de agradecimento mesmo, e não era para ser um vídeo muito longo, né? Mas muito obrigada, gente, eu tô feliz, pode ser que não pareça, é porque eu acordei agora, tá, gente? Acordei agora um pouco, ainda tô meio nostálgica aqui, e é sério, gente, eu tô vibrando por dentro, vibrando, e bora pro 600, bora pro 600 inscritos aí, que a gente vai bater essa meta também, porque Deus é mais forte, Deus é conosco, Deus na frente sempre. Não desanime, gente, vocês que ainda não conseguiram, não desanime, porque é difícil, mas não é impossível, não é impossível. Se a gente tá aqui na frente do canal, é porque se a gente tá aqui, é porque a gente é capaz. A gente é capaz de chegar lá, sim. Demora, demora. Pode demorar o tempo que for. Não tem problema, porque nós vamos conseguir chegar e alcançar os nossos objetivos. É só crer em Deus que tudo vai dar certo. Um grande beijo no coração de cada um de vocês. Muito obrigada, gente. Não me canso de agradecer, porque agradecimento nunca é demais. É bom. Muito obrigado mesmo aos nossos mais de 500 inscritos. Rumo a 600. Beijo, fiquem com Deus e até a próxima.